Meus amores, tudo bom com vocês? Gente, o vídeo de hoje é bem rapidinho, tá? Eu tenho uma amiga que quer vender a conta do Avacon Life dela. Então, quem tiver interessada, vai passar o Instagram dela aqui na frente. E ela mostrou o que tem dentro do Avacon Life dela, tá? Da conta dela que ela está vendendo. Então, tudo isso, gente, se inscreve, ativa o sininho, comenta aqui embaixo que tipo de vídeo vocês querem do Avacon Life, porque eu só tô trazendo um vídeo do Avacon Life, né, de dança, porque eu não tenho outros vídeos que eu me recordo pra trazer. Mas eu vou tentar trazer pra você a reforma da mansão do Blackpink, até coloquei o nome, vai aparecer aí na tela, a mansão. Um local, até mudou o nome, Mansão do Blackpink. E ainda tô vendo aí como é que eu arrumo, como montando toda essa estratégia na cabeça e comprar os móveis ainda. Então, gente, se inscreve, ativa o sininho, compartilha, enfim, faz tudo o que precisar para nosso canal desenvolver e crescer. Estou aqui no meu apartamento, troquei o nome, o apartamento do Avacon Life, beleza? Então, assista aí o vídeo. E espero que vocês gostem e entrem em contato com ela se tiver realmente intenção de comprar, tá bom? Beijo e até a próxima. Tchau!